pastelaria de tortas? Vamos! Entreguem esse mapa ou eu vou encher vocês de furos! Ai, droga! Cuidado, tá caindo! Eu odeio animais falantes de contos de fadas! O quê? Volta aqui! O melhor ladrão ganhou! Tem razão! Eu ganhei! Ah, para, vai! Ali! Estão fugindo! Não. Adorei te encontrar, gato. Mas eu tenho que ir. Aqui, gatinho. Isso é um espeto. O que você vai fazer com isso? Ai! Ai, meus dedos! Não devia ter feito isso. É. Que idiota. Achei um sanduíche aqui. Eu acho que é de atum. Vai, ferro! É pra cá. Ah, legal! Mais um membro pro time. Não somos um time. Olha pra rua. Quem é esse cara? Eu sou o melhor amigo do gato. Não é nada. E o cão terapeuta dele. Claro que bom. Até que enfim, precisa de terapia. Me dá um papa. Confie em mim. Confiar em você, como eu fiz em Santa Coloma? Sério? Santa Coloma? Sim, Santa Coloma! Meu! Meu! Doze padeiros. Cuidado com isso aí. Vou levar isso e isso. Ah, esse. Um desse e eu tenho que levar esse. Vai, vai. Não. Vai. Ah, vai. E todos esses aqui. Esse aqui também. Vocês, gatinhos. E o seu cachorrinho também.